passando por aqui. É a categoria Drama Nacional e categoria Júnior. Passando por aqui.
prova. Evertinho, bem-vindo! Pra vencer e garantir o lugar mais alto no pódio, o piloto de 7 quedas no Mato Grosso do Sul. Segunda posição, número 403, Enzo Gabriel, número 3. Ele vem representando Superação Reforço Escolar. Bem-vindo também para garantir o lugar mais alto no pódio.